Foi aprovado pela Comissão de Finanças e Tributação, na manhã desta quarta-feira, 21 de junho, projeto de lei que cria o Programa Estadual de Enfrentamento à Violência contra Crianças e Adolescentes e uma comissão intersetorial sobre o tema. O objetivo da proposta é articular, consolidar e desenvolver políticas públicas para a garantia dos direitos dessa parcela da população. Um dos focos principais é promover a integração e a eficiência dos sistemas de denúncia, além da notificação de violações das prerrogativas asseguradas pela lei. De acordo com o texto, o combate às violências físicas, sexuais, psicológicas e institucionais é prioritário. A matéria de autoria da deputada Ana Campanholo do PL foi relatada na comissão pelo vice-presidente do colegiado, deputado Lucas Neves do Podemos. A proposta foi aprovada com voto contrário do deputado Mário Mota do PSD. No nosso relatório nós constatamos que, conforme já está explícito no projeto de lei de autoria da deputada Ana Campanholo o projeto ele visa estabelecer políticas públicas, ações de enfrentamento à violência contra crianças e adolescentes, é sobre todos os aspectos, né, a violência física, a violência moral, né, a opressão, a negligência, o abuso, enfim, de forma muito ampla, estabelecendo políticas públicas. Mas o projeto também traz isso muito claro de que não gera uma despesa, é, não gera uma criação de alguma estrutura do governo do Estado, porque o projeto estabelece que já se utiliza daquilo que já está disposto ao governo de orçamento e de estrutura, ou seja, é um projeto norteador, um projeto positivo e que traz ações efetivas para que a gente possa enfrentar cada vez mais essa questão da violência contra as crianças e contra os nossos adolescentes que devem ser protegidos por nós, protegidos pelo Estado. O projeto segue agora para ser apreciado pela Comissão de Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente.